Então, eu queria começar cumprimentando o Guilherme, né, por ter essa iniciativa e agradecer que essa iniciativa de fazer esses highlights na SLAOP e na nossa língua, né? Eu acho que essa iniciativa foi brilhante e espero que continue. Eu vou mostrar sobre os temas livres de tumores renais, que foi dia 23 e que eu fui a coordenadora junto com a Mariana, que também é brasileira, que é bióloga, que trabalha no Boldrini. Foram cinco apresentações. Uma, o DNA circulante como biomarcador, que foi a que deu mais ibope, a mais importante. E a segunda foi o impacto da idade na sobrevida, com um estudo populacional americano do CIR. Terceiro, o status do linfonodos com alterações de cromossomos, né, com a perda de heterozigose do 1T16Q como biomarcadores. A quarta, com a caracterização da necrose com prognóstico, da quantidade de necrose com prognóstico. E a quinta, uma auditoria sobre a necessidade da biópsia, as indicações de biópsia. A primeira, como eu falei, foi apresentada que deu mais ibope, que foi a mais importante, que houve mais perguntas. Foi apresentada pela doutora Laura, que é do Dana-Farber, oncologista pediátrica. E ela mostrou o DNA circulante como biomarcador. Então, ela começou mostrando que já foi mostrado como prognóstico, né, a perda de heterozigose do T16Q, como vocês veem nessa primeira volta, nesse primeiro gráfico aqui, que já foi mostrado como importante na sobrevida, e o ganho do 1Q também já foi mostrado como importante na sobrevida. Depois ela mostrou que é possível detectar quantidade suficiente de DNA circulante em tumor de Wilms, que aqui foi uma análise que foi feita nesse artigo, que vocês veem aqui o DNA de tumor de Wilms. Com essas duas ideias, pois sabendo dessas duas coisas, o objetivo foi conhecer a frequência da detecção no sangue e urina dos pacientes com tumor de Wilms num protocolo do COG, que foi o AREN-0533. E se esses achados eram conhecidos como prognóstico, que podiam ser detectados, né? E a concordância dessas informações do tumor na biópsia líquida. E se a presença no sangue e na urina correlacionava com a sobrevida. Então, esse protocolo, a maioria era estadio 4, tá? Esse protocolo do COG. Então, tinha 46 estadio 4 e 4 só pacientes estadio 3. Então, a maioria era doença disseminada. 90% com histologia favorável e 8% com anaplasia difusa e um caso só de anaplasia focal. A metodologia, eu não vou entrar em detalhe, mas quem quiser procurar como é que foi extraído o DNA, essa publicação. E foi feito concordância por capa, pelo capa e a sobrevida global em livre doença pelo capa. E conseguiu-se detectar no sangue as alterações 82% dos casos e 26% detectável na urina. Então, é altamente detectável no sangue essas alterações. Teve alguma discordância do tumor e do sangue. Eles tinham essas informações do tumor, então teve alguma discordância. Teve caso que teve que um ganho aqui no que tinha no sangue e não tinha no tumor. E ao contrário também, que tinha no sangue e não tinha no tumor. E mais, o que a discordância maior foi do ganho do 1Q. E mostrando, refletindo isso, a heterogeneidade do tumor. Agora, a concordância entre o sangue, tumor e urina foi significativa e mais importante foi do sangue e com tumor. E na 1P, na perda de heterozigose, 1P teve a concordância foi melhor. Mas no sangue e no tumor, a concordância foi relativamente boa. Agora, na sobrevida global. A sobrevida, tanto a sobrevida livre de doença como a sobrevida global, não foi, teve uma tendência, quem era positivo no sangue, uma tendência de melhor, mas não significativamente do que quem era negativa, como vocês veem nessas curvas aqui. Então, tinha uma tendência, mas não era significativa. Então, foi possível detectar no sangue 80%, certo? 80% detectou no sangue, e foi possível correlacionar com sangue, urina e tumor. Os marcadores,
e o da perda de atrocigose e do ganho Q foi detectado e teve alta concordância, né? Principalmente, como vocês viram, 1P. E parece que quando é detectável, tem os pacientes com coisa, o diagnóstico parece ter sobrevida melhor, mas não, quando não é detectado, né? Parece ter sobrevida melhor, mas não significante. Então, precisa de novos estudos para poder definir. Mas foi um começo e foi muito importante, teve muitas perguntas. Qual que é a perspectiva de usar isso em protocolos no futuro? Segundo trabalho foi um estudo populacional do circo, o impacto da idade na sobrevida do tumor de Wilms de modo populacional. Existem vários trabalhos, né? Esse foi um dos primeiros, que crianças menores que 2 anos tinham um prognóstico melhor, que esse foi detectado no, foi feito pelo National Wilms, mas era em estágio 1 só. Esse outro aqui também, que está de 1, do grupo inglês, mostrando que as crianças maior que 4 anos têm uma sobrevida pior, e foi um fator independente nos estágios 1. Esse é um trabalho inglês, um trabalho, desculpa, alemão, que mostrou que a idade era importante, mas na multivariada, a idade maior que 4 anos perdeu valor. Então, a idade ainda era um pouco controverso. Esse trabalho, ele não citou, o autor esqueceu de citar, mas eu acho que eu pus porque é um trabalho muito importante da CIOP e que a idade foi independente, tá? Foi um fator independente, como vocês podem ver aqui nessa curva de sobrevida aqui, a idade foi um fator independente das outras variáveis. Mas a gente sabe que nesses estudos de idade sempre tem esses fatores confundidores que podem atrapalhar e não ser tão independente. A presença de anaplasia, por exemplo, é muito mais frequente após os 2 anos. Então, já leva a mostrar que as crianças abaixo de 2 anos poderiam ter um prognóstico melhor. Os tumores de adultos são sempre mais raros, menos estudados e parece que são mais agressivos. E a heterogeneidade no tratamento, né? A gente não pode comparar todos os pacientes de todos os estudos, porque o tratamento foi diferente. Então, eles tentaram achar nos dados populacionais do CIR, de 75 a 2016, e encontraram 3.473 casos. E a idade na univariada foi um fator importante, teve um risco um pouco maior, mas na multivariada a idade perdeu o valor, estatisticamente, e ficou só o valor mais importante, a doença distante e localizada, quer dizer, metástase, doença disseminada ou localizada. Aqui na curva de sobrevida dele, ele mostra que a idade a idade de 16, acima de 16 anos, é de pior prognóstico, mas estatisticamente, mas tem todas essas variáveis que o ajuste não é tão bem feito. Então, a idade parece ser fator de prognóstico, pior prognóstico, mas tem limitações, que a histologia aí foi desconhecida, não tinha alterações genômicas, não tinha perdas, não tinha informação sobre isso, aspectos cirúrgicos também não tinha, e os detalhes do tratamento também não tinha. Então, o autor não consegue tirar a conclusão mesmo, ainda ficou sobre, foi uma conclusão ainda limitada, né? O terceiro trabalho foi o status dos linfonodos e a presença da perda como biomarcadores, que foi apresentado pelo Dr. Nicolas Evangelista. Voltando, que já é conhecido que a perda é de pior prognóstico, e os linfonodos também, o linfonodo positivo de tumor de Wilms é de pior prognóstico. Os dois juntos, os linfonodos e a perda, nesse trabalho aqui que foi publicado do National Wilms, também é fator muito importante. Então, vocês veem aqui positivo o linfonodo e a perda, a sobrevida é muito pior do que o negativo linfonodo e o negativo a perda de heterozigose, que é o grupo que tem sobrevida melhor, 96%, 99% sobrevida global, 96, 97% a sobrevida livre de evento. Então, juntos também é um fator prognóstico mais importante. Então, ele foi estudar os estadios 3 dos três protocolos para ver se confirmava isso. E o status dos linfonodos confirmou. Linfonodos
positivos é sempre a pior prognóstico. A sobrevida livre de evento e de um T teve uma tendência de ser pior, mas não foi estatisticamente significativo. A sobrevida livre do S16Q também foi uma tendência, não foi estatisticamente significativa. Agora, juntando as duas coisas, os linfonodos positivos e um T ou 16Q, junta a casuística, o número fica maior, foi estatisticamente significativo, que é pior prognóstico. Então, a conclusão do trabalho é que o linfonodo positivo continua sendo importante e associado com a perda de aterosclerose apresenta-se um alto risco. Tá? E o futuro é poder estratificar de acordo com isso, com essa perda, que vocês sabem, tem trabalhos, tem protocolos do COG que já estratifica de acordo com a perda de aterosclerose. Terceiro trabalho foi a caracterização da necrose, quer dizer, da resposta ao tratamento e o prognóstico. Foi apresentado pelo Dr. Roy Kudasioff. Então, a gente sabe que a quimioterapia pré-operatória tem a vantagem, que no começo era só a ruptura, facilitar a cirurgia, diminuição da radioterapia, mas no protocolo atual da CIOP, a principal vantagem da quimioterapia pré-operatória é avaliar a sensibilidade do tumor ao quimioterapia ao vivo, né? A gente poder identificar a sensibilidade do tumor. A gente sabe que o grau de necrose no sarcoma de osso, né, no osteosarcoma no Ewing, já foi muito provado que é um fator prognóstico importante para a sobrevida. No sarcoma de partes moles também está sendo identificado como um fator importante, mas vocês veem que sempre é maior, a necrose é maior que 50%. E não como na CIOP, que é só fator de melhor prognóstico, a necrose 100%, como foi publicado nesse trabalho aqui. E nesse trabalho, a necrose 100%, quer dizer, não ter tumor, 100% de necrose no tumor renal, até no estágio 4, principalmente no estágio 4, apresenta uma sobrevida muito melhor. A classificação da CIOP hoje em dia tem o tipo regressivo, que é de 66% a 99% de necrose, e o 100% completamente necrótico. Então, esse 99% e 100% é que é a grande dúvida, o que, que aí, onde que a gente pode cortar e o que, que seria, pois, se o 100% é tão melhor, será que esse 99% também é e poderia? Agora, esse 100% a gente trata muito menos e com protocolo, com quimioterapia, muito menos quimioterapia do que o 66%, do que o tipo regressivo, que é 66 a 99%. Então, eles pegaram os estudos dos pacientes da Alemanha e da Inglaterra, e fizeram um ponto de corte da distribuição da necrose. Então, o grupo de 100% de necrose, o grupo. Não me enxergo aqui. Ai, desculpa. O grupo inferior aqui, esses três grupos, e aqui é dos 66 em diante, eles fizeram uma distribuição para ver se. Qual que era aonde que era o ponto de corte. E o ponto de corte, eles acharam que para recaída, eles analisaram recaída nesses quatro grupos, e recaída 100% e 96% a 99% eram semelhantes do que acima de 95%, quer dizer, 90, acima de 96, 95 para baixo. Então, eles juntaram esse grupo aqui para ver o que daria. O completamente, a curva de sobrevida do completamente necrótico, do regressivo, chamando todos os regressivos, quer dizer, 66 até 99, foi pior, sem dúvida, estatisticamente significante, a sobrevida livre de evento. A sobrevida global não muda muito, porque a gente consegue resgatar. Mas, quando você pega 95 a 99, ela é um pouco pior na sobrevida livre de evento, como vocês veem aqui estatisticamente, mas na sobrevida global não tem estatisticamente significância. Então, o completamente necrótico do 95 a 99 são semelhantes, a diferença está no 67 a 95%. Na doença localizada também. Vem aqui, lá era todos os pacientes, aqui só na doença localizada também é,
e na doença metastática mais ainda. Vocês veem que na sobrevida global, o 95 a 99 foi até melhor do que o completamente necrótico. Essa diferença não é muito estatisticamente, não é estatisticamente significante, mas sugere que é melhor. Agora, na análise multivariada, mostra-se que é fator protetor, sendo completamente necrótico ou o subtotal completamente necrótico, entendeu? Do 95 ao 99. Então, vocês veem que é fator protetor esses dois grupos. E independente de idade, de metástase ao diagnóstico, de estágio local. Então, esse trabalho já está publicado, foi publicado recentemente. Nesse artigo vocês já está online, vocês podem pegar. E a conclusão é que pode ser que não precise fazer tanto tratamento, que tem um outro grupo que pode diminuir o tratamento também. Essa comparação é importante notar que o tratamento foi diferente do completamente necrótico com os outros. Então, sempre ainda existe a dúvida se pode se englobar. E o último trabalho foi uma auditoria para indicação de biópsia. Então, a Inglaterra, como vocês sabiam, o Reino Unido, fazia biópsia sempre antes de entrar na CIOP, antes de entrar nos protocolos da CIOP. Se fazia biópsia, era obrigatório ter biópsia sempre, em qualquer tumor de ruim, se fosse fazer quimioterapia pré-operatória. E as recomendações, depois que começou a participar do grupo da CIOP, diminuiu. Então, as primeiras recomendações que eles publicaram foi que menor de 6 meses, a nefrectomia primária era uma recomendação. Maior que 6 meses e menor que 10 anos, quimioterapia prévia, biópsia somente se fosse ativa. E maior que ou igual a 10 anos, biópsia dependendo das imagens e das características. Os achados atípicos de tumor de Wilms, eles consideraram a clínica era idade maior que 10 anos. A bioquímica, se tinha hipercalcemia, DHL elevado, catecolaminas elevadas. E as imagens, se tinha imagens extras renais, né, mas extrapulmonar também, que já é uma característica que não é tão comum, assim, ao diagnóstico, né, metástase pulmonar é mais comum, e crianças com 2 anos também com metástase pulmonar já eram recomendado atípico. Em 2 anos é melhor prognóstico, geralmente não tem metástase pulmonar. Eles pegaram 12 centros do Reino Unido, nesse ano, nesses anos, no último ano, né, 18 a 19, e pegaram essas informações bioquímicas de imagem e foram ver se foi obedecido esses critérios. 36% fizeram biópsia. E qual foi a indicação, né, dos 36%? A menor de 6 meses teve 6 casos que tinham investigações, e por investigações bioquímicas, por hipercalcemia, tudo que foi feito biópsia. De 6 meses a 10 anos, 42% por investigações bioquímicas. Aqui Esther considera um DHL alto, que foi uma das perguntas do grupo, que o DHL alto pode ser o Wilms também, que não é sempre, o Wilms apresenta muito frequentemente DHL alto. E maior que ou igual a 10 anos, teve 2 casos que não tinha investigações bioquímicas. As indicações de biópsias. Somente pela idade não foi nenhum caso. Somente pela imagem teve 15 casos. Somente por bioquímica, 10 casos. Idade mais imagem, 2. Imagem mais bioquímica, 1. Idade mais bioquímica, mais imagem, não teve caso. A conclusão foi que 78% dos colegas apresentaram aderência a essa orientação de quem faz essa orientação da biópsia. Nos menores de 6 meses, todo mundo obedeceu. Nos maiores ou iguais a 10 anos, 50% obedeceu. E que o Reino Unido continua fazendo mais biópsias do que o grupo internacional. Eles fizeram biópsia em 36% e o grupo internacional faz biópsia em 18% só dos casos. Agora, a melhora do diagnóstico pré-operatório diminuiu a necessidade de biópsia. Obrigada. Eu acho que foi isso os 5 temas livres mais importantes da senhora. Teve outros temas livres, né, mas que eu não escolhi para
não Para daria assinar todos. tempo, porque o Caetano ainda vai apresentar o educacional, a sessão educacional, e a Paula a sessão cirúrgica. Muy bien. Obrigada. Gracias, Beatriz. Muy bueno, excelente la presentación. Vamos a Caetano y seguimos después con tal vez preguntas y después Pablo, o seguimos después según las preguntas. Vamos viendo. Adelante, Caetano. Deixa eu sair. Não, você saiu, eu que errei aqui. É que tem muita coisa aberta no computador. Só um minutinho. Então, Guilherme, obrigado pela oportunidade. Está sendo exatamente desde ontem. Eu participei também do Tumor Cerebral Central e dos temas de segunda, né? E que foi muito bom. Vi que a participação foi ótima para a gente. Isso é até estimulador o fato da gente poder resumir e ainda apresentar aquilo que a gente viu durante o congresso para todos aqui da América Latina e na nossa língua também, né? No caso, o português. Eu fiquei responsável, então, pela sessão educacional, tá? Aqui para apresentar para vocês, né, nesses highlights. E a sessão educacional foi relacionada, então, ao tratamento do tumor de Wilms, na recaída, né? Então, ele teve a apresentação da abordagem norte-americana, que foi realizada pelo Dr. Jeff Drum. A abordagem do grupo da CIOP foi apresentada pelo Dr. Felipe Spreafico. Né? E um tema muito interessante que também gerou muito debate foi em relação à questão de se transplantar ou não esses pacientes, né, graves e recidivados, né, que foi falado então pelo Dr. Márcio Molongovic. E é claro, né, o que a gente fica sempre esperando e que já foi citado aí tanto nas sessões de ontem como na sessão agora prévia também com acima dos sarcomas, né, a questão do aparecimento e o que que a gente pode estar, que é promissor de novos agentes alvos para o tumor de Wilms, que foi falado então pela AM, né? Eu vou começar. Eu coloquei dentro das apresentações, ó, dois posters que eu achei interessante também, só para exemplificar o que estava sendo, o que foi falado. E ao final eu ainda, para facilitar, eu deixei com as referências mais organizadas para que todos possam também, se quiserem, tirar a foto e poderem acessar essas referências, né? Eu vou começar então pelo que é a estratégia do grupo europeu, do grupo da CIOP, né? Que hoje tem uma estratificação de risco já bem determinada, baseada nos estudos prévios, não só da CIOP, como também baseada na experiência toda em relação ao tratamento de recidivo tumor de Wilms. Isso está bem descrito hoje no protocolo que está em aberto, recrutando pacientes nessa situação de recidiva, né, de recaída. E a ideologia do tratamento, então, do grupo europeu, do grupo da CIOP, que são, então, para aqueles pacientes que fazem a quimioterapia pré-operatória, fazem a cirurgia, são submetidos a uma quimioterapia pós-operatória baseada aí no seu estadiamento e no grupo de risco histológico, e porventura venha a recidivar. Então, o principal critério para a estratificação desses pacientes utilizados, não só aqui no grupo da CIOP, é o tratamento prévio. A gente vê que um dos principais critérios é se o paciente, a quantidade de drogas que esse paciente recebeu para ele ser classificado no grupo standard, que a gente vai chamar então no grupo AA, um grupo de alto risco, que é o grupo BB, então, que é um grupo que fez mais de três ou mais drogas e ainda assim ainda foi submetido ou não à radioterapia, e aquele grupo de muito alto risco, que é exatamente aquele paciente que já recebeu no primeiro tratamento uma carga de quimioterapia e radioterapia bem intensiva, como por exemplo aqueles pacientes com estágio 2 a 4, com histologia de alto risco, que no caso da CIOP são aqueles pacientes que após a quimioterapia pré-operatória apresentam uma histologia com anaplasia difusa ou um predomínio blastematoso. A sobrevida esperada para esses grupos, né, esses três grupos estão aqui, então, determinadas aqui nessa coluna, a gente vê que ela varia desde
uma sobrevida bem ruim, em torno de 10 a 20% para aquele grupo de muito alto risco, né? Porque até mesmo os esquemas de resgates ainda são muito limitados, e até mesmo um potencial muito grande de novo resgate com um segundo tratamento para aqueles grupos que receberam, por exemplo, apenas uma vincristina pós-operatória ou uma vincristina associada à quitinomicina, por exemplo, por 4 semanas para aquele grupo de risco intermediário, estágio localizado, estágio 1, por exemplo. Né? Para esse grupo, né, de pacientes do grupo standard, das prioridades que vão que para o futuro e até para que é um dos temas do posto, é em relação, se a gente já tem uma sobrevida boa, mesmo no resgate, o que a gente pode estar fazendo para tentar diminuir também os efeitos tardios do tratamento relacionado a esse retratamento que vão utilizar mais drogas, né? A gente não pode deixar de ter atenção também no tratamento da recidiva em relação ao tratamento local, né? O grupo AA é sempre recomendado essa abordagem do tratamento local após 2 ou 3 ciclos, tanto cirurgia quanto a radioterapia, tá? Tanto para o grupo de alto risco e muito alto risco, o desafio é aumentar a sobrevida livre de evento, né? Para o grupo de alto risco, uma das estratégias que eu vou até falar mais para frente é em relação ao benefício do uso da quimioterapia em altas doses e o resgate com célula-tronco, que aqui eu abreviei como transplante autólogo de medula óssea, né? E é claro, esses subgrupos de pacientes com prognóstico mais inferior são aqueles pacientes que seriam bons candidatos para acesso a novas drogas e até participar de testes e de estudos fase 1, fase 2, que poderiam aí estar auxiliando na reversão desse mau prognóstico desses pacientes. Para continuidade, após a estratificação do grupo de risco para esses pacientes, né? Então, nesses 3 subgrupos, os pacientes do grupo A, eles receberiam um tratamento mais intensivo, né? Com 4 drogas, com ciclofosfamida, doxorubicina, associada a carboplatina e etoposide. Tem essa questão de, após 2 a 3 ciclos, ser avaliada essa questão do controle local da doença, né? E um total aí de 8 ciclos, né, recomendados aí pelo protocolo. No grupo BB, o esquema é o esquema alternando a ifosfamida com a ciclofosfamida com a associação da carboplatina e etoposide, então é o ICE alternado com a ciclofosfamida e carbo e etoposide, né? E nesse grupo seria aquele grupo que estaria após 4 ciclos em resposta completa, seria avaliado a intensificação do tratamento com quimioterapia em altas doses, ou a continuidade do tratamento com mais 2 ciclos de quimioterapia e com controle local com a radioterapia, né? E o grupo CC eu vou especificar mais na frente no slide, mas é aquele grupo de pacientes que poderiam estar sendo usados outras drogas, como as camptothecinas, como o irinotecan, como uma ponte para uma intensificação do tratamento. Então, voltando um pouquinho para aquele subgrupo de pacientes AA, né? Esse pôster foi um pôster apresentado pelo grupo holandês, em que ele exatamente compara para aqueles pacientes, né, recidivados de risco intermediário, né, que ou seja, aqueles pacientes que fizeram a quitina e vincristina como tratamento pré-operatório, né, comparando, né, no, nessa análise de pacientes aí dos estudos do CIOP 9301 e do CIOP 2001, agregando esses pacientes, para avaliar se teria alguma diferença de você tratar menos intensivo, tratamentos menos intensivos que esse, por exemplo, que a gente propôs com 4 drogas, né? E nessa análise que eles fizeram, eles não viram nenhuma diferença de sobrevida entre esses pacientes tratados com um esquema mais agressivo ou com esse outro esquema aqui, com vincristina, quitino e um antracíclico, no caso aqui, ou a doxorubicina ou a epirubicina. A gente vê que as sobrevidas não teve um P estatístico, né, e que isso leva ao questionamento de se teríamos um subgrupo de pacientes dentro do grupo A que poderia ser tratado menos intensivamente e assim evitando os efeitos tardios, né, desse tratamento de resgate. Então, no grupo CC, que eu falei que teria um slide específico para ele, né, o que vem sendo recomendado, então, né, pela ideologia de tratamento pelo grupo da CIO,
né, é a incorporação de uma camptopterina como irinotecan, né, associado ou não à temozolomida? Interrogação, exatamente porque a gente não tem ainda muita evidência de que se essa associação ela traria algum benefício mesmo nesse esquema de resgate para esses pacientes, mas que o irinotecan tem alguma base já para tumores renais, principalmente nos estudos norte-americanos, né? Esse esquema serviria mais como uma ponte, uma indução, e se os pacientes que entrarem, que porventura entrarem em resposta completa, associada ou não aí a um esquema de controle local cirúrgico, né? Porque muitas vezes a gente tem pacientes que vão recidivar com um, dois nódulos pulmonares, por exemplo, e agora outros pacientes são vários nódulos irressecados. Então, são grupos de pacientes bem diferentes na análise de resposta a esse esquema de tratamento. E se tiver, alcançando uma resposta completa da aplicabilidade do transplante, então, da quimioterapia em outras doses para esses pacientes com resposta completa, uma resposta parcial muito boa. Né? E esse grupo de pacientes é exatamente um grupo muito importante, porque eles podem ser um grupo em que a gente poderia estar ainda abrindo mão de outras tecnologias, como não só de diagnóstico, de precisão para identificação de drogas-alvo, mas também com pacientes que poderiam estar entrando em estudos clínicos aí para novas drogas, né? E como vem sendo, pelo estudo europeu sendo utilizado e uma iniciativa aí do grupo como um todo, é a aplicabilidade aí também para o estudo utilizando organoides, né? E o que, que seriam organoides, né? Organoides tem um pôster muito interessante, também do grupo holandês, que tem sido pioneiro em relação ao estudo dos organoides, mas e que envolve é o quê? Você pegar em vivo, pegar essa uma amostra fresca dessa após a nefrectomia, né? Uma amostra fresca desse tumor e cultivar essas células do tumor. Essas células são potencialmente cultiváveis, né? No caso dos estudos que estão sendo feitos, né? E essas células podem ser utilizadas como um futuro, né, para testes aí de novas drogas ou sensibilidade às drogas para direcionar esse tratamento. E essas células, esses organoides, o que vem tem sendo mostrado é que eles, filogeneticamente, eles são muito compatíveis com aquela amostra de tumor que a fresco que foi retirada e que a gente analisa, no caso aí, na histologia da patologia também. Indo aí, então, mudando um pouco de continente, né? Indo para aqui para a América do Norte, né? O esquema norte-americano do Children Oncology Group, né? O que o Jeffrey Dahmer mostrou, né? Que a sobrevida após a recaída vem melhorando progressivamente, né? Isso pode ser observado comparando os estudos do National Wilms Tumor Study Group 2 e 3 com o estudo 5, né? E que eles também dos fatores prognósticos da recaída para estratificação para o grupo de risco, eles também identificaram a histologia e o tratamento inicial como um dos principais fatores aí determinantes aí de grupo de risco, né? Então, aqueles pacientes que estão recebendo duas ou mais drogas como primeiro tratamento, comparando, né, em comparação versus aquele paciente que recebeu três ou mais drogas, né? E da mesma forma como o grupo da CIOP, os protocolos atuais de recidiva, de recaída do Children Oncology Group, estão testando também o benefício da incorporação das camptotecinas, né? Aqui, apenas para ilustrar, né, em relação aos grupos de riscos na recaída, né, então, o paciente recai, qual grupo de risco ele se encontraria, né? A gente vê, então, que aquele grupo de histologia favorável, né, não anaplásico, né, que foi tratado como primeiro tratamento com duas drogas, tem um potencial ainda aí de resgate de 80%. Enquanto aqueles grupos de alto risco e muito alto risco, muito parecido com aquilo que é esperado pela CIOP, também com chances de resgate mais inferior, e aí dependendo não só do que como foi tratado, né, com três drogas ou mais, e daquele fator histológico de mau prognóstico, que é a histologia de mau prognóstico, a anaplasia difusa, sendo aquele subgrupo de pacientes com prognóstico na recidiva também muito pior. É, e como é que eles estão estratificando no protocolo atual de recaída deles, que é o AREI 19 e 21, né? O grupo standard, né, que recebeu no passado duas drogas, é tratado com um esquema que eles denominam UH3, que usa ciclofosfamida, carboplatina e etoposídio, alternando aí ciclos com irinotecan e vincristina, né? E o grupo de alto risco, aquele paciente que recebeu três ou mais drogas,
sendo tratado, então, com esquemas alternando ICE, a ifosfamida, carbetopozídio, com a associação de ciclofosfamida e topoteca. Entrando um pouquinho só no, da Paula, Paula, me desculpa se ela vai falar sobre isso também, mas que me chamou muita atenção em relação a uma das apresentações do grupo norte-americano, foi exatamente uma análise de resultado mais posterior de um estudo do Paul Ehrlich, de 2017, em relação aos tumores bilaterais, né, e principalmente em relação a aqueles pacientes bilaterais que tiveram com anaplasia e que tiveram margem positiva. Isso aqui é só para chamar a atenção sobre um ponto que a gente sempre fica discutindo em relação àquele paciente que tem uma nefrectomia parcial e tem o diagnóstico de uma anaplasia difusa, né? Esses pacientes deles, então, de anaplasia difusa, foram 17 nesse grupo de pacientes, 9 deles com margem positiva, né? E o interessante é que nenhum desses pacientes foi reabordado cirurgicamente no sentido de uma nefrectomia total ou de uma ampliação de margem, por exemplo. E parece que esse fato não interferiu com maior risco aí, que não afetou negativamente o resultado em relação à recaída. Então, esse é só um dos tópicos que eu achei interessante também no decorrer aí da CIOP em relação a isso. Eu coloquei junto com o grupo do COX, só vou ficar junto. E um dos tópicos de maior debate é a questão de se transplantar ou não os pacientes com tumor de Wilms na recidiva, né? A gente sabe que tem vantagens e desvantagens que tem que ser colocado na balança para exatamente indicar esse tipo de procedimento, né? Das vantagens que foram citadas, né? E é em relação aqui à quimioterapia em altas doses, né? Usando-se a ideologia de dose-resposta, elas podem muitas vezes destruir aquela doença residual mínima e conseguir dar para o paciente aquela chance aí, então, de maior resgate. O uso de quimioterápico, né, outra vantagem é o uso de quimioterápico de drogas que a gente não consegue utilizar de maneira usual, por exemplo, como o melfalante, o tepa, isso que a gente não consegue fazer aí no dia a dia, né? E, é claro, tem uma das vantagens que seria a redução da extensão do tratamento. Em contrapartida, as desvantagens é que o que vem sendo mostrado em outros tumores sólidos, né? E se um tumor é resistente à quimioterapia, muito provavelmente ele vai ser resistente também à quimioterapia em altas doses, né? Uma das vantagens desse tipo de tratamento seria em relação às neoplasias com acometimento de medula óssea, né? Da caso do risco de teórico estar infundindo aí células doentes novamente no paciente após a coleta de célula-tronco. Né? E uma coisa que a gente nunca pode deixar de esquecer em relação às toxicidades, a quimioterapia altas doses, né? O transplante autólogo também tem uma toxicidade muito grande, uma toxicidade aguda e tardia que tem que ser colocada aí no papel na hora de se decidir qual tratamento fazer. E, é claro, a indicação do transplante da quimioterapia altas doses, no caso dos tumores de Wilms, ainda são baseados em dados retrospectivos em estudos clínicos não randomizados. Então, a evidência ainda está ainda por vir, a gente não tem uma evidência muito sólida para esse tipo de indicação. E eu acho que os 4 pontos fundamentais, no caso, então, do transplante, seria que o papel da quimioterapia em altas doses, seguida pelo resgate com transplante autólogo de medula óssea para os pacientes com tumor de Wilms, ainda, tal que eu falei, não está definida. A indicação atual seria para aquele grupo de pacientes, né, aquele grupo de recaída de pacientes de alto risco, ou muito alto risco, que conseguem alcançar a remissão completa, ou seja, transplantar o paciente com doença, a evidência é pior ainda, ou seja, não existe ainda uma evidência para isso, tá? Que o regime de condicionamento baseado nos estudos de não inferioridade e de menos toxicidade aponta o melfalan isolado como a droga de escolha para esse tipo, então, de consolidação do tratamento, e que a gente sempre tem que colocar na balança esses riscos e benefícios, principalmente porque as toxicidades tardias podem ser bem graves também, né? E uma das coisas que vão vir, que é o futuro, é em relação a quais alvos moleculares poderiam ter benefício aí no tratamento da recidiva, né?
Resumidamente, as duas, a doutora Amy falou de vários protocolos em abertos ou protocolos que testaram algumas drogas-alvo novas, mas as duas que mais me chamaram a atenção, que podem ser promissoras, né? É um inibidor de beta-caterina, que é o TGAV20, né? Então, que pode ser promissor, principalmente que a gente sabe que esse é uma via que pode estar alterada em alguns pacientes com tumor de Wilms, e para aqueles tumores anaplásticos, um inibidor seletivo do WEE1, né, que é uma tirosina quinase, que em alguns estudos iniciais, né, principalmente pré-clínicos e estudos iniciais de fase 1, fase 2, associado ao irinotecan, mostraram alguma resposta. Então, sim, são duas das drogas que poderiam estar sendo promissoras a isso. O grande desafio em relação à recaída de tumor de Wilms, principalmente, é que, e também com tumor de Wilms, é que em relação a essas drogas-alvo, é que o tumor de Wilms tem poucas mutações somáticas alvo para novas medicações, né? Um outro ponto é que a gente tem poucos dados, né, moleculares, assim, que a gente conseguiu identificar nas recidivas, né? Isso se deve também muito ao número pequeno de pacientes recrutáveis para esse tipo de pesquisa, porque a gente vê, assim, o tumor de Wilms, a maior parte deles hoje em dia são curáveis, né? Então poucos deles ainda continuam aí, apresentam essa recidiva, então já é um número pequeno. Num estudo do Brock, que foi até apresentado pela EMI, mostra exatamente que numa análise retrospectiva, né, para esses estudos em aberto, foram recrutados de pacientes com tumor renal de 10 a 15 pacientes por ano, né? Então, imagine isso. E muitas vezes desses pacientes recrutados em conjunto com outros tumores sólidos, né? E que exige, então, assim, cada vez mais essa necessidade de estudos clínicos de fase iniciais específicos para tumor de Wilms, né? E como eu falei dos organoides lá na frente, o que a Amy citou em contrapartida, que é uma outra forma de se tentar conseguir testar novas drogas e tentar avaliar esse comportamento dessas células tumorais resistentes, é exatamente uma outra forma paralela aos organoides, exatamente usando o transplante dessa célula tumoral humano para um camundongo, por exemplo, que é o xenográfico, né? O paciente patient-derived xenográfico, então, que poderiam estar sendo usados, que é um futuro para uso e descobrimento aí de novas armas terapêuticas para tumores renais. Aqui, para vocês ficarem à vontade, mais fácil, foram os principais artigos citados durante essas apresentações, que vale a pena, podem fotografar à vontade. E é claro, precisando de algum desses, podem também entrar em contato com a gente. Eu passei para o Guilherme, né, a maior parte desses, e que podem ficar à vontade aí também para pedir, que eu acho que é uma das coisas legais da participação de um congresso, muitas vezes a gente está de encontro aí com esses novos conhecimentos e atualização, que eu acho que é aquilo que vem de encontro aí com a iniciativa da SLAOP junto com a CIOP, de fazer os highlights. Obrigado. Muy bien, muchas gracias, Caetano. Pasamos a la parte quirúrgica, excelente. Realmente quedamos con una sobredosis de Wilms y ahora vamos a Paula Flores a ver los aspectos quirúrgicos y después vamos a las discusiones. Adelante, Paula. Creo que estás muteada, Pablo. Ahí Ahora vamos, sí. perdón. Ahí sí. Había perdido. Bueno, muchas gracias por la invitación. Agradezco al doctor Chantada, al doctor Pablo Lobos por haberme seleccionado para esta parte. Voy a ser muy breve y puntual en tres temas
que se dieron en la revisión de tumor de Wilms de la parte quirúrgica. Me voy a focalizar en el muestreo ganglionar, en el tema de la laparoscopía y en los tumores bilaterales, que fue un seminario muy bueno el último día. Con respecto al muestreo ganglionar, tuvimos la posibilidad de escuchar una charla de Jonathan Walker, del grupo de Nicholas Coast, que es el grupo de Colorado, donde hacen COG, y explicó la necesidad de realizar una plantilla o al mínimo biopsiar 6 ganglios como para poner un límite y hacer una estrategia prequirúrgica, si se puede decir, una estrategia intraquirúrgica para lograr una mayor sampling completo. Lo que evaluó el doctor es las complicaciones que tenían posoperatorias, si esto se relacionaba, porque una de las posturas es que se puede producir complicaciones relacionadas a esta linfadenectomía completa y reglada. Sin embargo, no se vieron, digamos, complicaciones relacionadas con el número de ganglios sampleados, por lo cual sugiere que se pueda hacer de forma sistematizada y con un, como se dice, una plantilla, un template en cada caso. Esto contrapone un poco a nuestra, digamos, hablando de SIOP, forma de realizar las biopsias ganglionares, si bien uno lo hace en forma sistematizada, siguiendo los pasos de biopsiar los ganglios, muchas veces nosotros tenemos muchos menos ganglios, y yo creo que esto responde a la quimioterapia preoperatoria. Puntualmente, Salzman se guiaba de este artículo, que fue escrito por Salzman y donde dice que al menos 6 a 10 ganglios son necesarios para lograr una falsa negativa menor del 10%. Como decía recién, nuestra experiencia se contrapone con un promedio ganglionar en nuestro grupo de 3,26 ganglios y una sobrevida comparable en nuestro grupo de estudio. Luego, pasando a la laparoscopía, en el 2016 el grupo de Umbrella ya estableció la posibilidad como estándar de cuidado de realizar la laparoscopía en tumor de Wilms. Lo dio en la charla, esta puntualmente la dio el doctor Wilson Oliveira, que es de Brasil. Donde comparó un estudio retrospectivo de 50 pacientes, 38 abiertos y 12 laparoscópicos, donde mostró muy buenos resultados con grupos comparables en cuanto a su demografía, con un volumen menor en el grupo laparoscópico y un sampling de ganglios menor también en el grupo laparoscópico. Sin embargo, los resultados fueron oncológicamente satisfactorios y no hubo afectación de la sobrevida global. Estos son los resultados que él mostró, donde muestra una sobrevida del 100% del grupo laparoscópico y una sobrevida libre de eventos mejor aún también en el grupo laparoscópico. Esto se ve bastante en los estudios de Wilms laparoscópico como buenos resultados, pero bueno, no debemos, revisando la bibliografía, Fuchs en el grupo alemán, Duarte cuando escribió sus primeros artículos, hablan de menor número de grupos ganglionares, e incluso ceros en algún momento, en algunos casos, perdón, pero estamos hablando siempre de una selección muy, muy importante de pacientes, y este es el punto más crítico, digamos. Hacer una nefrectomía laparoscópica tiene sus criterios de inclusión, son tumores unilaterales que no cruzan la línea media, sin trombosis asociada, como todos ya sabemos, es un grupo reducido con un volumen tumoral mucho menor, y de ahí los resultados son difíciles de evaluar desde el punto de vista con los grupos amplios abiertos,
por este motivo, porque es una selección muy, muy reducida de pacientes. Sin embargo, es factible en estos grupos. Una charla muy, muy buena fue de Wilfi Lateral, del doctor Gotzinski, que es el encargado de la parte de tumores de Wilms, de la parte quirúrgica del grupo Umbrella, donde él comenzó su charla diciendo las dificultades y estandarizando, explicando su estandarización con respecto al tratamiento de los Wilms bilaterales en su servicio, hablando de como darle una categorización de acuerdo a la complejidad en cada caso, si era enucleable o no bilateral, de un solo lado, estándar, si era uno sí y otro no, y así sucesivamente, hasta que el último estadio es imposible, lo define él así, a realizar el NSS, que es la cirugía parcial con conservación de parénquima en ambos lados, que es el objetivo final en los tumores de Wilms bilaterales. Lo que propone es una sistematización también, donde menciona la nefrometría como una de los futuros objetivos del COG y de la Umbrella, junto con el doctor Nicolás Coast, están tratando de estandarizar preoperatoriamente basados en estas imágenes. Muy, muy brevemente, esto sería a grosso modo la clasificación que propone Coast para tumores renales. Que trae, digamos, a colación desde adultos a los tumores renales en pediatría y hace un trabajo tratando de incluir a los y aplicando estos criterios, ya sea extensión del riñón, y aquí pueden ver todos los ítems. Y lo que duda es que sea aplicable a tumores pediátricos. Los tumores pediátricos generalmente son tumores muy, muy, muy grandes, que a veces reemplazan toda la morfología del tumor, del riñón, perdón, y entonces se les hace muy difícil dar datos específicos preoperatorios. Lo que propone el doctor Gonsiski, y citando al doctor Fuchs de Alemania, es algo que él ya describió en el 2011, que es la nefrectomía parcial longitudinal, es decir, una nefrectomía que si bien es parcial, se hace, como pueden ver en las fotos de la izquierda, se hace en tumores centrales, o sea, a simple vista y para muchos cirujanos, incluyendo mi equipo, viendo estas imágenes preoperatorias, uno debe, y aún posquimioterapia, o sea, la persistencia de estas imágenes centroiliares haría como contraindicación casi de una nefrectomía parcial, pero bueno, él propone una técnica específica donde se van seleccionando los vasos intrapolares y se va seccionando el parénquima con bipolar y una reconstrucción de la pelvis renal posterior muy específica y muy promisoria. Y por último, el doctor Gonsiski habla de sus distintas técnicas, recitando nuevamente a Fuchs en estos tumores externos. Con respecto a los tumores bilaterales, el doctor Ramao, ahora sí del grupo canadiense, presentó un poco la estadística relacionada más hacia el COG, donde muestra en el último trabajo de Peter Ehrlich en las Analog Surgery de 2017, donde la porcentaje, perdón, de tumores bilaterales con cirugía conservadora fue menor del 39%, y esto puede deberse a que priorizan mucho, mucho, mucho los resultados oncológicos. Eso no quiere decir que la CIOP no lo haga, pero bueno, ahora vamos a ver un poco la explicación de Davidoff, que después la cita también. Volviendo al estudio de Peter Ehrlich citado por el doctor Ramao, los pacientes con Wilms bilateral hasta el 2005 en el descrita por Breslow eran 12%, lo cual se considera obviamente una tasa muy grande de enfermedad terminal renal, y esto, como se ve en el gráfico de la derecha, va creciendo con el tiempo.
Como no es admisible o no fue admisible en su momento, el doctor Ehrlich realizó un estudio multicéntrico muy interesante y prospectivo, que es el primero que se realiza en este aspecto, donde logró aumentar mucho más la sobrevida, y su objetivo inicial era cortar la quimioterapia, o sea, el momento de la cirugía, la semana 12, y por lo menos lograr que el 50% de la población llegue a realizar conservadora. Los resultados fueron positivos, o sea, la sobrevida, como pueden ver en el gráfico de la derecha, en este grupo, en este análisis, fue mucho mayor, tanto la global como la libre de eventos. El timing para la cirugía también se logró en un 84% de los pacientes, pero como dije antes, solo el 39% realizó cirugía. Como contrapostura, está citado también por Ramao el artículo realizado por Davidoff del grupo de St. Jude, donde muestra que el 93% de los pacientes bilaterales pudieron realizarse una nefrectomía parcial conservadora, pero con una sobrevida y libre de eventos y global aceptables, pero con 30% de márgenes positivos, y acá es donde recae, digamos, la verdadera discusión entre cirugía excesiva versus márgenes positivos. Sin embargo, bueno, él refiere un cero casos de falla renal a futuro. El comentario para priorizar entonces es esto: por un lado, los márgenes, sí, ¿qué pasa con estos márgenes positivos? Y la función renal, por el otro lado, si somos más receptivos haciendo nefrectomías en pacientes que podríamos dejar quizás un pequeño porcentaje de parénquima. Sin embargo, Davidoff, en este estudio, que es citado por el doctor Ramao en esta charla, es muy categórico, dice que implica que los márgenes no impactan en la sobrevida. Por eso siempre la tendencia personal, por lo menos, es a hacer resecciones bien bien limítrofes, porque eso lleva a una sobrevida global no afectada por los márgenes quirúrgicos. Y esto para resumir, se ven los cuatro grupos. En realidad, bueno, el primer grupo es el COG, el segundo es el de la CIOP de Francia, el tercero, que es el 77% de porcentaje de cirugías conservadoras, es el grupo de Gotzinski, y el último es el St. Jude, del 93% de Davidoff. Lo que señala acá, y una vez más, nada nuevo para ustedes y para nosotros que hacemos oncología, es que la centralización es básica, y por eso los resultados van a variar, y de eso depende el pronóstico del paciente. Por último, un comentario de lo que se habló de reconstrucción 3D o como volumetría para determinar el pronóstico, la estrategia, perdón, como un poco adelantarse a la estrategia quirúrgica. Estas son fotos personales para que vean cómo llevamos el imprinting al quirófano y sirve para, digamos, diseñar la cirugía a posteriori en las nefrectomías parciales sobre todo. Muchas gracias. Gracias, Paula. Excelente la presentación. Yo me quedaría toda la noche, pero los de SLAOP, hay una actividad de SLAOP que está empezando ahora a las 7, no vamos a tener tiempo para discutir hoy. Fue realmente brillante todo. Me quedé con ganas de poder discutir más. No sé si Liliana, hacemos el cierre entonces para que directamente ya pasen a la actividad de cuidados paliativos. Quiero agradecerle a todos, realmente yo por lo menos aprendí muchísimo, disfruté mucho la actividad, y esperemos que esto sea una nueva costumbre, que en cada CIOP tengamos nuestros contenidos en nuestro idioma. Liliana. Sí, no, muchísimas gracias realmente, Guillermo, y todos por la participación. Ha estado súper interesante las ponencias y las discusiones de estos dos días, así que de mi parte solo agradecerles y felicitarlos. Y bueno, principalmente Guillermo, el equipo de Teleo, Claudia, Rocío y a todos los ponentes y participantes de estas dos jornadas. Así que muchísimas gracias y quedan invitados también el próximo mes al Congreso SLAO, donde podremos seguir discutiendo sobre muchísimos más temas. Un abrazo a todos, gracias. Ahí está, gracias.
Tchau.